Estamos aqui em Carnaxide, em plena rua aqui de um ribeiro, que foi o último grande nome a ser transladado para o Panteão Nacional. Para falar sobre isto, tenho aqui comigo o Presidente da Junta, o senhor... Não sou Presidente da Junta, eu sou técnico de som. Viemos fazer um bailarico ali na Junta de Freguesia. Ah, mas se puder ajudar, diga-me. Sabe alguma coisa sobre o Panteão? Panteão? Isso é a primeira divisão ou é a segunda divisão de honra? Não tem nada a ver com futebol. Panteão Nacional, também conhecido em Lisboa como Igreja de Santa Engrácia. Ah, eu não sou muito dado a isso, coisas da religião, não, isso desculpa. Ouça, não tem nada a ver. Panteão Nacional, um monumento onde estão sepultados grandes nomes nacionais. Conhece algum? Então, o senhor é que estava aí falando no Aquilino Ribeiro, não é? Sim. Então, o Saramago. O José Saramago não se encontra no Panteão. Ah, não. Devia ser por causa dos pontos finais que ele não punha. Era só vírgulas, não chega para parar. E ele se calhar foi enterrado mais adiante. Se calhar, vamos falar de presidentes. Presidentes da República, por exemplo. Conhece algum? Então, o Salazar, ele é presidente, não é? É presidente, mas presidente do Conselho. Conselho? Qual Conselho? Não, presidente do Conselho. Sim, porra, mas qual Conselho? Não é um conselho com freguesias, é um conselho com S. S sino. Ah, por isso é que ele foi tão badalado. Adiante, falemos de alguém mais popular. Por exemplo, fadistas. Conhece algum que lá esteja? Ah, aquele Alfredo Marceneiro. Não. Não. A Hermínia Silva. Também não. Não. Alguém muito conhecido, muito famoso, conhecido por A. Ah. A Áurea, né? A moça, aquela moça. Mas ela não cantou fado. Ouça, tenha calma. A Áurea nem sequer morreu. Ah, tá, porra, não lembro mais ninguém. Então o senhor esqueceu-se da grande Amália Rodrigues? Ah, eu sabia que a Amália estava era no Canecão. No Panteão, não fazia ideia. Para acabar, Eusébio, o que é que o senhor acha agora desta recente aprovação para ir para o Panteão Nacional? Acho muito bem. Acho muito bem, até porque os mortos são todos magriços. E as declarações da Presidente da Assembleia da República a falar dos custos elevados da ida de Eusébio para o Panteão? Olha, era boa ideia. O Real Madrid dê tanto dinheiro pelo Cristiano Ronaldo que agora darem um dinheirinho ao Benfica até lhes dava jeito nesta altura do campeonato. Bom, foi a entrevista possível. Ficamos por aqui. Até uma próxima. Acho vento, pô.